gravar, entendeu? Só boa sorte. Se você errar, a gente vai estar gravando. Parabéns. Então sente o bate-cabeça. Você quer ser o rock? Cê tá ligado, amém. Se ela quer ser só rock hoje, love não tem, love não tem. Love não tem, love não tem. Até porque você paga de rock. Tá achando que é um hip hop desse jeito, mano? Você é só pop. Sinceramente, cê fala, sabe por que pra mim cê não tem um sentimento? Sou adolescente, eu vou te matar e não vai ter renascimento. Renascimento, tá ligado? Essa que agora eu te mato. Na verdade, até o papo é pop. Cê não rima, você é só papo. Tá ligado agora o que eu faço? Você sabe qual é? De papo em papo a galinha enche o grão e você fica no meu pé. Mas é assim, amo, sabe por isso que a gente rima aqui? Essa miséria caiu no meu papi. Já era! Ele não contava com a minha banda, aqui tem um borogodó. Mas eu sou casado e a fita é outra. Não caiu no papi, cê tá ligado, cê é toca. Já que eu sou casado, cê sabe que a fita é outra. Você, porque a Fiel é muito louca. Amigo, eu não dei em cima de você. Sinceramente, não mexo com quem tá quieto. Mas nós é vapo, vapo. Olhou pro lado e eu te maceto. Por isso, mano, tem que entender. Essa frase tá na sessão. Eu não falei da sua namorada, mas se quiser, toco na argumentação. Toco na argumentação. Cê tá ligado que isso é estouro. Isso aqui não é programação. Cê tá ligado que isso não é vai dar namoro. Eu te mostrar, não maceta não, porque eu tô sozinho. Eu e ela no quarto é só love. E ela me fala, dança gatinho. Dança gatinho, até porque sabe que aqui vai ter negócio. Sinceramente, o meu marido é o hip hop. E essa que é a diferença, nunca que vai ter divórcio. Tá ligado, sem esperança. Você queria o anel do hip hop e ele não te deu aliança. Seu marido é um hip hop, tá ligado, é que é pra sempre. Na verdade, ele é no elemento, mas ele mente. Ele mente, ele falou de dança gatinho. Tá ligado, não sou patinho. Mas hoje quem dança é a gatinha. Te mata ainda, faço um quadradinho. Por isso você tem que entender. Sabe por que você só sabe 18? Vai perder família, então desce. Faz quadradinho de 8. Faz quadradinho de 8. Acabou. Acabou, família. Só uma passa, certo, jurados? Com muita parcimônia em 17. Rapaz! 3, 2, 1. Ixi, empacado. Ó, plateia, agora é com vocês, hein? Vamos lá. Pra um só, uma só. E com vontade, certo? Por ordem de rima. Santorinho que começou. Barulho que gostou das imagens de Santorinho! Emilin, certo para a próxima fase, 2 a 1, família! Rapaz! Oi, barulho pro campeonato, mais ou menos! Eu vou te dar uma logalia, tá na casa, tchê!